بسم الله الرحمن الرحيم Em nome de Alá, o mais clemente, o mais misericordioso. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Diga, Muhammad, que foi-me revelado que um grupo de gênios escutou a recitação do Alcorão e que então disseram aos seus semelhantes: certamente nós ouvimos uma recitação admiravelmente maravilhosa. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Que orienta para a sensatez, logo acreditamos nela, e não associaremos ninguém a nosso Senhor. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. E que ela, a revelação, exalta a majestade de nosso Senhor que nunca tomou para si uma esposa ou um filho. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. E diz que os ineptos dentre nós têm proferido heresia sobre Alá. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. E certamente nós não imaginávamos que os humanos e os gênios proferiam mentiras a respeito de Alá. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Por certo, havia dentre os humanos homens que procuravam refúgio junto aos gênios, mas estes só os fizeram cair em mais transgressões. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. E que eles, tais homens, pensaram como os gênios que Alá jamais ressuscitaria alguém. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. E os gênios disseram ainda que nós nos voltamos para os céus em busca de revelações e benefícios, mas o encontramos cheio de guardiões severos e de chamas ardentes. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. E que nós sentávamos próximos dos céus a fim de ouvir informações, revelações, mas quem agora tentar fazê-lo encontrará uma chama ardente lançada contra ele. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. E não sabemos se com isso se pretende algum mal para quem está na terra ou seu Senhor tem nisso para eles alguma orientação. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قدادا. Sem dúvida, entre nós há os virtuosos e também o oposto disso. Somos de caminhos, crenças, religiões diferentes. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. E agora, sem dúvida, temos certeza de que jamais poderemos escapar de Alá na terra, jamais poderemos fugir dele. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. E nós, quando ouvimos a orientação, a revelação, acreditamos nela. Portanto, quem crê em seu Senhor não teme que suas recompensas diminuam e nem teme cair em pecado. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. E certamente, dentre nós, depois de ouvirem a revelação, há os submissos a Alá, muçulmanos, e há aqueles que rejeitaram. Os que se submeteram, esses foram ao encontro da orientação.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا Já os que rejeitaram serão como lenha para o fogo do inferno. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا E que, se os pagãos dentre os humanos estivessem firmes no caminho correto da revelação, os daríamos de beber água em abundância. لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا Para que os testássemos com ela, e a quem se volta contra a recordação, a revelação de seu Senhor, ele infligirá um severo castigo. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا E foi-me revelado que as mesquitas são exclusivamente dedicadas a Alá. Não invoquem, pois, ninguém além de Alá. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا E que, quando o servo de Alá, ou seja, Muhammad, se levantou invocando, os gênios quase se juntaram uns sobre os outros em massa à sua volta, ansiosos para escutá-lo. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا Diga, ó Muhammad, invoco apenas o meu Senhor e não associo nada nem ninguém a ele. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا Diga, certamente eu não tenho poder para trazer sobre vocês prejuízo ou benesses. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا Diga, certamente jamais alguém poderia me proteger de Alá e jamais eu encontraria refúgio senão nele. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا Não me cabe senão transmitir de Alá suas mensagens. E aqueles que desobedecem a Alá e seu mensageiro, certamente haverá para eles o fogo do inferno, no qual permanecerão eternamente. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا E quando os incrédulos dentre os homens e os gênios virem o castigo que lhes foi prometido, então verão que estarão desamparados. E quem serão os insignificantes, os incrédulos ou os crentes? قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا Diga, não sei se está próximo o que foi prometido ou se meu Senhor fixou um longo período para isso. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا Alá é conhecedor do oculto, e Alá não revela a ninguém acerca do que oculta. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا Exceto quando escolhe um mensageiro. Certamente ele provê guardas, anjos, que o acompanham diante e atrás dele. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا Para que o profeta Muhammad saiba que foram transmitidas as mensagens de seu Senhor para os profetas. E o conhecimento de Alá envolve tudo relativo a eles e tudo registrou de maneira exata. Bismillahirrahmanirrahim. Em nome de Alá, o mais clemente, o mais misericordioso. يا أيها المزمل Ó acobertado, قم الليل إلا قليلا
Levante-se para orar durante a noite, mas não toda ela. نصفه أو انقص منه قليلا Metade dela, ou ainda um pouco menos, um terço dela. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا Ou um pouco mais, e recita claramente o Alcorão, calmamente contemplando os seus significados. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا Certamente, nós logo enviaremos sobre ti palavras de peso. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا Por certo, o período da noite é mais difícil. No entanto, as palavras são mais fortes. إن لك في النهار سبحا طويلا Já que, certamente, você tem durante o dia tempo livre para cumprir seus compromissos com a vida mundana e também para divulgar a mensagem. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا E recorda o nome de seu Senhor e seja devoto somente a Ele com total devoção. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا Ele é o Senhor do Oriente e do Ocidente. Não há divindade exceto Ele. Tenha então somente Ele por guardião dos seus assuntos. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا E seja paciente sobre o que os incrédulos dizem e afaste-se deles de forma digna, sem contestá-los. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا E deixe para mim os rejeitadores da verdade que vivem em conforto e tolere-os por enquanto. إن لدينا أنكالا وجحيما Certamente temos para eles correntes e fogo ardente, وطعاما ذا غصة وعذابا أليما e alimento que os fará engasgar e doloroso castigo. يوم ترجف الأرض والجبال يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا No dia em que a terra e as montanhas tremerem violentamente e as montanhas se tornarem areia evanescente. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا E enviamos um mensageiro, Muhammad, como testemunha do que fazem as pessoas, tal como havíamos enviado um mensageiro, Moisés, ao faraó. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا Mas faraó desobedeceu ao mensageiro. Então, nós o agarramos severamente. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا يوما يجعل الولدان شيبا Como então se protegerão de um dia que fará as crianças ficarem de cabelos brancos? السماء منفطر به كان وعده مفعولا Nesse dia, o céu se romperá, e sua promessa de Alá é sempre cumprida. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا Sem dúvida, isso é uma exortação. Quem quiser, que tome um caminho que o leve ao seu Senhor.